E aí, no vídeo de hoje eu vou mostrar uma ideia bem bacana para tocar no rock e no blues, que é a mistura de duas escalas ao mesmo tempo para criar um fraseado mais interessante. Bora lá! Imagina aí uma base em Lá maior. A gente vai colocar duas escalas dentro dessa base, misturadas. Lá mixolídio e Lá menor dórico. Misturando essas duas escalas, a gente tem uma nova escala aí formada por oito notas. Bom, só relembrando aí, para quem tiver um pouco perdido aí no assunto, a escala de Lá mixolídio, ela é derivada da tonalidade de Ré e tem os intervalos tônica, segunda, terça maior, quarta, quinta, sexta e sétima. Já a escala Lá menor dórico é derivada da tonalidade de Sol maior e tem os intervalos tônica, segunda, terça menor, quarta, quinta, sexta e sétima. Se vocês observarem legal, a única diferença de uma escala para outra é a nota Dó. Lá mixolídio tem Dó sustenido e Lá menor dórico tem Dó, que são justamente as terças do acorde de Lá, né, que vai estar acontecendo na harmonia. E é aí que tá a grande jogada. Por que que funciona? Por que que fica legal? Já é comum em solos e riffs de rock e blues a gente escutar essa mistura das terças, terça menor com a terça maior. As possibilidades aumentam assim de uma forma absurda. Na verdade, o que acontece? Você vai estar trabalhando com duas tonalidades ao mesmo tempo. Quando você começa a enxergar todas essas conexões no braço, escalas misturadas, os arpejos também, uma coisa bem legal, aí, meu, a parada começa a ficar interessante. Agora com vocês cinco licks baseado nisso tudo que eu vim falando. Licks na velocidade normal, lenta e também um PDF aqui na descrição. Se você curtiu esse vídeo, deixa um like aí, um comentário e também, se você não é inscrito, inscreva-se no canal, tem muita coisa bacana vindo aí. Até a próxima, tamo junto!